Os peritos preparam-se para anunciar uma descoberta surpreendente. Afinal, o famoso retrato de Afonso de Albuquerque, do Museu Nacional de Arte Antiga, esconde outro vice-rei da Índia. Aquilo que verificamos foi quando nós utilizámos uma série de exames de área, a fotografia de ultravioleta, a radiografia, a fotografia de infravermelhos, chegámos à conclusão que não era o Afonso de Albuquerque, mas sim era um outro personagem que estava por debaixo da pintura que hoje em dia nós, enfim, assumimos como sendo o retrato de Afonso de Albuquerque. Um segredo guardado há quase 80 anos. É o Lobo Soares da Albergaria. O que aconteceu foi que nos anos 40 havia um conjunto de 8 pinturas para serem restauradas no Laboratório José de Figueiredo, porque estas pinturas tinham sido alvo de um repinte integral por parte de um militar que na altura estava em Goa, e por conseguinte a ideia era tentar devolver a pintura original do século XVI aos retratados. No arquivo documental do Laboratório José de Figueiredo tivemos acesso às fotografias da intervenção, onde se vê o levantamento de repinto, em que temos primeiro a pintura tal como ela veio e depois começar a aparecer a pintura original e finalmente como o quadro, a pintura como ela acabou por sair do Laboratório José de Figueiredo. Isto tem depois uma história interessante, é que o diretor do Museu de Arte Antiga à altura, João Couto, enfim, corresponde com o Ministro da Educação, em que ele se opõe a que se volte a colocar as barbas do Afonso de Albuquerque. Não obstante, o Ministro da Educação ordena que um pintor das Belas Artes venha refazer as barbas e o olho à imagem, e assim temos o retrato do Afonso de Albuquerque, que não sendo falso, é uma falsa identidade. A pintura fazia parte da galeria de 12 vice-reis da Índia e foi o único quadro trazido de Goa depois da invasão em 1961. O ministro do Ultramar, o professor Adriano Moreira, convoca um agente secreto português para ir à Índia resgatar o contingente português que estava lá aprisionado. E é nessa altura que esse agente pergunta ao professor Adriano Moreira o que é que ele quer que ele traga de Goa, e ele refere que quer que lhe traga o Afonso de Albuquerque. Os investigadores acreditam que o retrato original de Afonso de Albuquerque permanece em Goa, debaixo de um repinte.